Por enquanto, eu acho que elas vai, o, as altcoins vão derreter a partir de junho, assim, violentamente. Mas eu digo assim, ó, violentamente a partir de junho. É, pelo menos no momento atual, de todas as informações que nós temos, as altcoins, eu acredito que elas vão derreter violentamente em junho. Mais alguns tokens que tinham subido bastante, por exemplo, o token GMX. Vamos pegar o... Vamos pegar a Chainlink, na verdade. Pegar a Chainlink... Então, Chainlink que tinha feito uma retração um pouco mais forte, já tá cedendo agora de novo. É, tá horrível. Então, continuação de baixa para Link ainda. E a GMX, que foi a que melhor performou no ano passado durante o bear market, tem espaço para fazer um pullback um pouquinho maior, pelo menos contra o Ethereum. No caso do dólar, eu acho que ela não vai mais subir. É, ela tem, não, tem minto, Ela tem espaço ainda para subir um pouquinho mais. É, até a entrada dessa barra aqui, ó, 67 dólares. Tá? Uh, não vai passar de 67 dólares, na minha opinião. Não entraria é, acreditando em alta que ela, quando ela chegasse a 67. E se ela chegasse a 67? Acho que ela já reverteu, já entrou em tendência de baixa. Tem como ela fazer um pullback um pouquinho maior até 67. Mas uh, se ele chegar a 67 no final de semana, final de semana eu venderia as operações de GMX aqui. É, saindo desse pullback aqui, abaixo da tá média oito semanal, média oito semanal já apontando para baixo. Como ela foi uma das que melhor subiu ao longo do bear market, eu acho que ela vai ser uma das que mais vai derreter o meu alvo aí para GMX no longo prazo, até o final do ano é 20 dólares, tá? Então eu acredito que a, o token GMX vai sair de 62 dólares para 20 dólares por unidade até o final deste ano. Até o final do ano, né? Estamos falando de meses, tá? porque para mim aqui elas já reverteram de tendência, a GMX para mim ela já reverteu, ela vai fazer o Doji essa semana, é, que é uma semana de água de salsicha, faz um movimento um pouquinho de alta, depois na outra semana ela tende a, ela tende a confirmar, lembrando que eu falo tende a, por quê? Porque eu não tenho como controlar o mercado. Se o mercado começar a imprimir dinheiro e dólares, aí alta infinita para altcoins, porcarias aleatórias e assim por diante. Por enquanto, eu acho que elas vai, o, as altcoins vão derreter a partir de junho, assim, violentamente. Mas eu digo assim, ó, violentamente a partir de junho. É, pelo menos no momento atual de todas as informações que nós temos, as altcoins eu acredito que elas vão derreter violentamente em junho. É, por que, que eu acredito tanto que elas vão derreter violentamente em junho? E aí, eu vou mostrar o último gráfico que eu quero mostrar hoje para você, por causa da Nasdaq. Porque o Bitcoin segue o que a Nasdaq está fazendo. O price action da Nasdaq é o price action do Bitcoin e das altcoins, principalmente altcoins. Então, por exemplo, nós temos um gigantesco padrão de cunha ascendente de baixa. E quando a Nasdaq perder e Romper essa cunha, porque ela já tá na ponta da cunha. Quando ela perder, o derretimento vai ser brutal na NASA, que são as, as empresas de tecnologia, as maiores empresas de tecnologia americana. Elas vão ir pra puta que pariu e as altcoins vão derreter numa violência muito maior, entendeu? Então a Nasdaq, ela tá fazendo um padrão gigantesco de. Formação de topo para abrir uma nova temporada de grande baixa, né? Então eu especulo nove meses de baixa até ela voltar aqui para esses níveis, para ela fazer todo esse movimento, né? Então esse movimento aqui é de outubro de 2022, ou seja, estão falando de um padrão baixista que vem se desenvolvendo de outubro de 2022 até maio de 2023. Então são seis meses aí. Cara, ela vai dar uma paulada inacreditável essa porra aqui, tá? São praticamente oito meses, quase nove meses, né? Já comentei com você sobre a minha experiência com nove meses. Nove meses é uma gestação, a geração de um filho nove meses é o padrão de períodos de quatro, quarenta semanas. Quarenta semanas é uma gestação. Quarenta semanas é citada na Bíblia várias vezes, né? Geralmente o fim de um ciclo de algo dura nove meses. Então é um padrão que eu percebi praticamente é, que acontece. Então a média de 40 semanas, ela para mim é muito importante. E a média de 40 de 40 semanas, eu ainda não vi no gráfico da NASA, que tá. Você bem sincero, ainda não vi. Mas é um, cara, isso aqui é um padrão já de 40 semanas. É uma baixa, é um padrão baixista que foi gerado em 40 semanas. Levou 40 semanas para ele formar esse desenho aqui. Aí você pega uma ema, vamos pegar uma ema aqui, uma média móvel exponencial. Eu quero ver ela é, comparada com a, 9, 8, a de oito semanas. Vou pegar aqui 40 semanas. Ema, uh, 40 semanas, estilo branca. Quero ver como é que ela tá apontando. Tá? Então, ela ainda está apontando para cima, tá vendo? Então, onde vai ser meu suporte primeiro? A queda vai ser aqui, ó. na média 40, percebam que ela foi, ela foi resistência aqui no dia 22 de agosto, depois ela foi resistência aqui, depois ela foi resistência aqui, aí ela virou suporte, produziu um movimento de continuação de alta e agora a tendência é que para uma continuação de bear market ela venha buscar esta média novamente, então a queda vai ser brutal. Se ela vir fazer isso aqui, ó, sai de 132 mil pontos para 124 mil pontos, as altcoins vão derreter 50%. Mas se for em uma semana, vai ser queda de altcoins de 50% em uma semana. E ponto final. Ah, mas eu duvido. Então tá. Vou duvidar. A pessoa ganhar mil dólares todos os meses usando somente criptomoedas. Se você acha que é impossível ter uma renda passiva em cripto, saiba que eu ganho aí mais de talvez 20 mil dólares todos os meses de renda passiva através das finanças descentralizadas ou como nós conhecemos, DeFi. Link na descrição. E não esqueça de usar o cupom de desconto. Lembrando que esse vídeo não é uma recomendação de investimento. Se esse vídeo agregou, por favor curta e compartilhe. Até a próxima.